Olá, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao nosso canal, bem-vindos ao nosso vídeo de hoje. Se você não me conhece, está chegando pela primeira vez aqui, eu sou o André Ponte, sou do site Coluna da TV. Sejam muito bem-vindos em mais um vídeo aqui. Bom, gente, hoje eu falo com vocês sobre Big Brother Brasil 21, mas antes eu quero fazer um convite para você que está me assistindo agora, tá? Se você ainda não me segue no Instagram, siga lá, ó, esse aqui, ó, segue lá, arroba André Ponte, do jeito que escreve aqui, espero vocês por lá, hein? São sempre muito bem-vindos. Convido vocês também para acessar o nosso site colunadatv.com, a curtir a página do Coluna da TV no Facebook, que sempre tem informações novas para vocês todos os dias. Agora, se você está chegando pela primeira vez aqui no canal ou você assiste os nossos vídeos aqui todos os dias e ainda não é inscrito, se inscreva, ativa o sininho, passa aqui embaixo, dá o seu like, o seu joinha para não perder nenhum vídeo, porque todo dia tem vídeos novos para vocês. Mas vamos ao que interessa. Como eu disse, vou falar com vocês sobre Big Brother Brasil. Ontem, quinta-feira, tivemos aquela prova do líder. Sara venceu, foi uma prova bem tumultuada, né? Teve vários problemas. Arthur se machucou, Caio se machucou. E aí, o que que acontece? Sara, né, tava com muita sorte. Ela venceu tudo lá, foi a líder, né? É a líder da semana. E aí, a Sara já, digamos assim, já disse quem ela vai indicar pro paredão, é isso mesmo? Olha só, gente, ela disse que a primeira opção dela é a Pocah. Ela disse que a primeira opção dela é a Pocah, viu, gente? A primeira opção. A segunda opção dela é o Projota. E a terceira opção dela é a Carol Conká. Muita gente vai ficar indignado, né? Porque ela tem a chance de indicar a Carol Conká. O Brasil quer ver a Carol Conká saindo. E ela não vai indicar a Carol Conká, mas ela tem, de certa forma, uma gratidão, entre aspas. Por quê? Porque a Carol Conká, líder, né, antes da Sara, permitiu que a Sara fizesse a prova do líder que ela ganhou. Ela acabou vetando a Juliette. Então, ela só ganhou essa prova porque a Carol não vetou ela. Claro que ela teve mérito e venceu, né? Mas se a Carol tivesse vetado. Então, ela disse que não vai mandar a Carol Conká a princípio, a não ser que aconteça alguma coisa lá e ela não puder mandar a Pocah ou o Projota, né? Então a Carol Conká é a terceira opção dela. Claro que até domingo, né, gente, muita coisa pode mudar, pode acontecer coisas lá dentro e ela mudar de ideia também, né? Mas a gente gostaria de ver Carol Conká no paredão, né? Pra ela vazar de lá de vez, né? Mas e você? O que acha de toda essa história? Deixa seu comentário aqui embaixo, ó, aqui nos comentários. Quero saber sua opinião também, tá, gente? Eu vou ficando por aqui, mas quero lembrá-los que daqui a pouquinho tem mais um vídeo aqui nesse mesmo canal que eu trago para vocês um vídeo inédito sobre um outro assunto. Para você não perder, é fácil, é só ficar ligados aqui. Se você não é inscrito, se inscreva, ativa o sininho para não perder o nosso próximo vídeo, que começa daqui a pouquinho, daqui a alguns minutos já entra o próximo vídeo. Eu espero vocês lá. Até lá!